Opa, boa noite, pessoal. Andei tendo uns problemas aqui depois que eu troquei a bomba de direção. Isso aqui é molhado, não é nada de óleo pulando, não. Que a bomba começou a ficar fazendo um barulho estranho, gemendo depois de um certo tempo usando. Aí eu fui comentar com o mecânico, ele me deu a dica de ver se não era a telinha da bomba entupida. E como eu guardei outra bomba aqui, eu vou explicar para vocês aqui onde que é. Ela fica por aqui, ó. Onde tem essa encaixe aqui, onde pega essa mangueira aqui. Ela fica por trás, ela é essa porca aqui, ó. É um mecanismo aqui da onde começa ela. E aqui mostrando para vocês na bomba velha aqui, ó. Fica mais fácil de entender. Fica aqui. Aquela porca lá nada mais é do que isso aqui. Aí você tira. Primeiro vai sair essa peça aqui, que é onde entra o parafuso da bomba ali. E depois vai sair essa outra peça aqui que fica ali dentro. Por essa mola aqui. Até na hora de tirar tem que ter cuidado para ela não pular. A dica, se ela não sair com facilidade, é você fazer o seguinte. Como ela vai estar nessa posição aqui lá no carro, você empurra ela aqui, dá um pouco de pressão nela e depois tira o dedo assim um pouquinho mais rápido, que ela vai sair. Aqui ela tá agarrando, que eu tô sem posição, ela tá andando, mas você empurra ela pra dentro aqui e solta, que ela pula. Aqui não tô conseguindo fazer do jeito certo, mas a dica é isso aí, porque essa telinha que ele falou é essa parte daqui, ó. Eu não sei se vai focar legal, mas aqui tem uma telinha de ferro aqui, ó. Acho que tá dando pra ver agora. Que ela tava com um pouco de sujeira. Entendeu? E o que eu fiz? Como eu tinha outra bomba aqui, a outra bomba tava perfeita, ela só vazou aqui pela polia. Eu peguei esse mecanismo aqui da bomba antiga e coloquei no lugar. Aí se você tiver aí com esse mesmo problema da bomba, após um período andando, começa a gemer, fazer um chiado enjoado aí, que poxa, que você parece até que tá sem óleo na direção, já sabe mais ou menos o que pode ser. Aí a dica também é que quando você for trocar, é bom você já ter 1 litro já também do fluido aí, porque vai perder. O que tiver no reservatório ali você vai perder. Quando solta a borracha daqui, ele já vai descer todo. E é isso aí. Espero que eu possa ajudar alguém aí. Boa noite aí. Valeu.